Opa, mais uma florada de pitaia no sítio Alvorada em Três Riachos. Hoje à tarde estou aqui para colocar os copos, que o tempo está chuvoso, trovoada. Tem que cobrir elas para poder pegar o pólen à noite. O pólen dela amadurece tipo 6, 7 horas da noite. A gente tira o pólen e depois começa a polinizar. Essas minhas não são autofértil, tem que ser polinizadas. Ok, pessoal, as flores lindas, maravilhosa. Os patos, a roxa da polpa roxa, essa é a vermelha da polpa branca. Positivo. Mais tarde faremos outro vídeo para mostrar a polinização. Até mais!